Big Johnny? Vamos lá. Você viu que não é para sermos prolixos, né? Ah, é? Você viu lá que tivemos um problema. Muita zoeira. O senhor está fazendo muita zoeira. Você, então tá? Vamos ser mais sério hoje. O senhor tem que ser mais compenetrado. Então, lembre-se bem que as pessoas, ao invés de ter 40 minutos de conteúdo, elas querem ter 10 minutos de conteúdo, professor João Marcelo. Então controle esse ímpeto de falar muita coisa sobre os temas, viu? Então vamos devagar. Agora é o conteúdo miojo da geração dos millennials. Dos mini todinhos. Isso, a geração leite de pera da varanda, que quer ter o conteúdo miojo. Então controle o ímpeto de criticá-los. Verdade. E de falar coisas demais. Muito conteúdo não é desejável. É verdade. Toca. Justamente. Vamos falar de fofocas. Então vamos lá. Nelson Rubens, estilo Nelson Rubens no TV Fama. Salve, salve, meus queridos e minhas queridas inscritas aqui do Terra Negra, tanto do podcast quanto do nosso queridíssimo canal no YouTube. Sou eu aqui, sejam muito bem-vindos. Vitor Augusto, professor de Geografia, meu querido Big Johnny. Ansioso para esse semanário, porque nós temos dois tópicos extremamente relevantes a tratar, tanto esse que a gente vai começar a trabalhar agora na sexta-feira, quanto o tópico que a gente vai trabalhar amanhã, também para variar, envolvendo o Trump. Dois semanários em que ele é a personagem principal. Que glória, que beleza, que beleza. Então vamos lá, Big Johnny, tem alguma manchete aí? Olha, nós temos aí um destaque dessa semana, como já colocamos, é o Trump polarizando mais uma vez as questões, senhor Vitor Augusto. Justamente. E a manchete que nós temos aí, uma manchete que estourou no mundo inteiro, você selecionou isso da Deutsche Welle. Deutsche Welle. Quem ganha com uma guerra comercial, Estados Unidos ou China? Trump manda investigar a prática de plágio industrial dos chineses e acena com possíveis sanções. Pequim rebate e ameaça retaliação. Para especialistas, disputa só tem perdedores. Senhor Vitor Augusto, então, me fale sobre esta querela. Justamente, querela, João? Você viu? Isso aí, as pessoas... Você viu, né? Você viu. As pessoas têm que ter um vocabulário que se estende ao século passado. Querela? A expectativa de vida da população está aumentando. Você tem que aprender a se comunicar com os mais velhos. A esta querela, esta confusão, a este arranca-rabo. Ah, o borogodó. Esse embrólio. É esse embrólio. Ah, então beleza. Então é o seguinte. Sim. Para matar algumas pessoas de raiva, eu vou ter que fazer uma contextualização aqui. Porque não adianta. Assim, eu repito a analogia que a gente fez na semana passada. Não adianta você ver o álbum de figurinha todo pronto. Isso. Você tem que ir construindo lentamente, devagar. Porque não existe. A gente que trabalha dentro de sala de aula sabe muito bem disso. Tudo envolve a construção do raciocínio, a construção do processo todo para chegar a uma forma final. A forma final, então, é que os noticiários eles levantaram a ideia de uma nova guerra comercial. Há dois meses atrás a gente já fez um semanário sobre isso, vale a pena você rever. Uma nova faceta dessa guerra comercial entre o Trump e o Xi Jinping, mais especificamente Estados Unidos e China, em função do superávit comercial chinês que ultrapassa os 300 bilhões de dólares anuais em relação aos Estados Unidos. E aí, para isso, vale muito a pena a gente entender a fala dos diversos players que estão envolvidos nesse tabuleiro aí. Então, eu fui selecionando essas falas em vários tipos de mídia diferentes. Por exemplo, a Deutsche Welle, um site de Portugal bem interessante, que é o Observador, Business Insider, Vox, Investors... Então, você tem algumas fontes bem interessantes aqui. Então, primeiro começando pelo FMI, professor João Marcelo. Um relatório do Fundo Monetário Internacional divulgado na semana passada
prevê que as consequências das novas tarifas impostas por Trump poderão causar sérios danos ao sistema de comércio global e à própria economia americana. Tá? Esses relatórios, evidentemente, essa parte não teve novidade nenhuma. É lógico que pode causar sérios danos à economia global, é evidente. Tá? Só que o FMI alerta que esses danos eles poderiam ocorrer por um provável ciclo de reações retaliatórias, tá? Que poderá aí sim causar danos ao comércio internacional. Haja vista que várias empresas de outros países também atuam fortemente na China. Então seria o caso, por exemplo, de uma Alemanha, um Reino Unido, França, retaliarem a decisão americana em prol da ação das suas empresas no território chinês. Já que o Trump vai cercear o comércio chinês, tá? Essas empresas e esses países, por motivos óbvios, entrariam nessa onda ou nesse ciclo de reações retaliatórias. Já a dirigente geral, né, que é a diretora dirigente Christine Lagarde, né, que é a diretora do FMI, diz que os países não devem subestimar o peso econômico que as retaliações de parceiros como Canadá e Alemanha podem acarretar. Vale lembrar que já tivemos rusgas esse ano entre a Merkel e o Temer. Que beleza! Ninguém liga pro Temer. Entre a Merkel e o Trump, e outras rusgas entre o Trudeau do Canadá e também o Trump, tá? Após aquela decisão do aumento das tarifas sobre o aço e o alumínio. Então, a Lagarde chama atenção para essas retaliações secundárias também, porque além da retaliação evidente promovida pela China, essas retaliações, entre aspas, secundárias também seriam muito relevantes. E é importante, né, Vitoca? Eu pesquisei no valor econômico dessa semana há uma projeção do próprio FMI para a desaceleração da economia da Alemanha. O PIB, a projeção de crescimento do PIB estava em 2,6%, ela já caiu, projeção dessa semana, para 1,8%. A projeção do crescimento francês também já caiu e caiu também em 2019, justamente pelo fator que você está reforçando aí, que muitos acreditam que há uma tendência unilateralista, uma tendência de ruptura de vários acordos multilaterais de comércio e uma situação que me chamou muita atenção, né? Porque a Alemanha, e eu não sabia disso, dentro do continente asiático, é o país europeu com o maior número de cadeias produtivas, em especial na China. Então, uma ação retaliatória da Alemanha, ela vai trazer vários impactos econômicos à própria Europa. Justamente. Não necessariamente um impacto, por exemplo, que vai desacelerar os mecanismos de integração da Europa. Pode ser que isso até seja um efeito rebote para que a União Europeia viva um novo fôlego. Uhum. A gente não sabe que num mecanismo de retração, né, global, com um bloco tão integrado como a Europa, a gente não sabe. Quem sabe dá um suspiro, inclusive político, para a União Europeia, né? E aí vem a Eurochambres, que é a Associação das Câmaras de Comércio e Indústria Europeias, tá? Que propôs este domingo agora, então nós estamos na sexta-feira, e no domingo passado propôs para que o G20 promova uma reunião urgente para coordenar uma estratégia que responda aos possíveis riscos de uma guerra comercial global. Então a integração das 20 grandes economias do planeta Terra em prol do combate a esses riscos de um combate comercial. De acordo com a Eurochambres, isso é também uma reunião extremamente urgente para, e abre aspas, tá, o presidente da Eurochambres, que é o Christoph Leite. Tá, vamos defender a globalização e o sistema global de comércio. Amanhã pode ser demasiado tarde. Tá? E isso é muito curioso, professor João Marcelo, porque são nesses momentos que eles sempre vão citar e sempre vão defender de forma muito aguda o liberalismo e a postura voltada à OMC. Eles vão bater na porta do Roberto Azevedo. E eu falo assim: olha, Roberto Azevedo, por favor,
dê um jeito nisso que os Estados Unidos está fazendo ou que a China está fazendo, porque a gente precisa defender o livre comércio, a gente precisa defender a lei da oferta e procura, e é justamente isso, é justamente essa a defesa da Eurochambres. Ainda, abrindo aspas para o próprio presidente da Eurochambres, necessitamos de uma resposta forte e reagirmos com rapidez para impedir o protecionismo e defender as regras do comércio multilateral. Então, a tônica vai ser sempre essa. É por isso que sempre que você acompanhar os noticiários, fiquem espertos, um pouco de conteúdo, um pouco de conceito, é sempre importante nesses momentos. A luta vai ser contra o protecionismo e a defesa vai ser em prol do liberalismo sempre. Já que se assina a cartilha da OMC, a cartilha liberal da OMC, que essa cartilha seja defendida por todos os membros. E é importantíssimo que você está falando, que não necessariamente o protecionismo ele vai ser um protecionismo de ordem alfandegária, porque o que nós estamos falando é de uma guerra tarifária, mas a China, por exemplo, ela já sinaliza práticas protecionistas não tarifárias. Já é sabido aí dentro do meio empresarial norte-americano que a China tem aumentado o seu rigor de fiscalização em relação aos produtos americanos. Então, várias linhas exportadas pelos Estados Unidos nos portos chineses estão ficando lá estacionadas porque, de uma hora para outra, a fiscalização chinesa passou a ter mais rigor, o que se chamaria de dumping técnico, por exemplo. Uhum. Poderia existir também um aumento do rigor sanitário, no caso, as tarifações de produtos agrícolas, né, que é algo muito direcionado a essa questão dos Estados Unidos. Então, não necessariamente passa por um protecionismo tarifário. Ele pode ser a combinação dos dois, o tarifário e não tarifário, que, como você colocou, é a questão do protecionismo versus multilateralismo. E é por isso, em relação a essa questão do protecionismo tarifário ou não, é por isso que cabe, o papel da OMC é justamente esse. Sim. Seria muito mais fácil da OMC deliberar alguma coisa em cima de um protecionismo que é meramente tarifário. Uhum. Agora, em cima do protecionismo que aí é sanitário, já é uma outra situação. O Brasil, esse ano, inclusive, passou por problemas relativos a isso. E aí vem a fala, então já colocamos a fala de dois agentes aqui, do FMI, da Eurochambres, e agora vem a fala dos Estados Unidos. Nessa segunda-feira, Trump ameaçou impor taxas alfandegárias adicionais de 10% sobre as importações chinesas no valor de US$ 200 bilhões em resposta a represálias chinesas pelas tarifas que Washington havia imposto. O presidente afirmou que pediu ao seu representante de comércio exterior, que é o Robert Lighthizer, para identificar produtos chineses que deverão ser afetados. Ou seja, a proposta é que o Robert Lighthizer ele vá para a China e identifique e efetivamente faça um estudo um pouco mais aprofundado sobre quais serão os produtos a serem taxados. É por isso que antes a gente tinha a lista, naquele evento de abril, março, a gente tinha uma lista gigante dos produtos, agora ainda não temos, porque isso envolve propriedade intelectual, isso envolve uma série de outras searas aí. Tá? Essas tarifas teriam início a partir do dia 6 de julho. Tá? E aí, de acordo com o conselheiro comercial da Casa Branca, um querido amigo do professor João Marcelo, o Peter Navarro, disse em uma conferência na terça-feira que a China tem muito mais a perder do que os Estados Unidos em qualquer guerra comercial. Anota essa frase que é muito importante. Tá? O Peter Navarro disse que a China tem muito mais a perder do que os Estados Unidos. Ou seja, ele se coloca numa posição um pouco mais confortável. Essa posição foi endossada há mais tempo pelo Trump, quando em março o Trump tweetou: as guerras comerciais são boas e fáceis de vencer. Então, essa é uma fala oficial do presidente estadunidense, tá? E uma fala oficial do conselheiro comercial da Casa Branca. Só que, em contraposição à fala do presidente Trump e do Peter Navarro, nós temos os líderes dos grandes negócios dos Estados Unidos, dentre esses
esses grupos que são grupos lobistas que envolvem o comércio dos Estados Unidos, e aí, evidentemente, eles são os diretamente interessados nisso, tá? Vale lembrar que uma série de companhias, uma série de multinacionais americanas produzem os seus produtos na China, então dependem profundamente do comércio, dessa relação comercial entre China e Estados Unidos. Apesar de desenvolverem os seus produtos nos Estados Unidos, fabricam na China e retornam com esse produto para os Estados Unidos. Um próprio exemplo da Apple é muito importante em cima disso. E esse grupo de lobistas comerciantes, tá? Se destacam dois dentre esse grupo aí, que é a Câmara do Comércio dos Estados Unidos e a Mesa Redonda de Negócios dos Estados Unidos. Tá? Eles disseram na última sexta-feira que uma guerra comercial com a China pode afetar negativamente trabalhadores, agricultores e consumidores. Então, qual foi a estratégia que eu senti por parte dos comerciantes? A estratégia foi a seguinte: população, você vai sofrer com isso. Certo. Não apoie a fala do presidente Trump. Uhum. Então, jogou para a população, porque a própria fala do Trump é uma fala eleitoreira também. Sim. Então, agora existe um contraponto, até no tocante à questão dos votos de americanos em relação à questão comercial. Então, um lado tentando aprovar, o outro lado tentando refutar essas ideias. E de acordo com o presidente da Câmara do Comércio dos Estados Unidos, o Tom Donohue, esse não é o caminho correto. Eu fiz uma tradução aqui para quem receber esse PDF, que é uma tradução um pouco complicada. Ele falou que não é o approach certo, não é o caminho que você tem que seguir, não é a aproximação, não é a forma ideal de você lidar com esse problema. Beleza, então ok. Já sobre essa questão dos votos que eu citei, para a gente encerrar a participação desse agente que é os Estados Unidos nessa história, tá? A China tinha anunciado que teria um boom tecnológico, uma explosão tecnológica até 2025. Então é importante lembrar a todos vocês, gente. A China não é um país qualquer em relação ao desenvolvimento tecnológico, não. Tá? Eu vou até trazer mais para frente, em próximos semanários, quando a gente tiver tempo, quando ficar menos turbulento. Nesses últimos não deu certo. Estava muito turbulento essas últimas semanas. Mas alguns artigos sobre o desenvolvimento tecnológico chinês, inclusive em relação a tecnologias biológicas, tecnologias de indústrias farmacêuticas. Sim, é bem interessante, mas muito interessante mesmo. E de acordo com o governo chinês, eles esperam que até 2025 ou por volta de 2025 a China passe por esse momento de explosão tecnológica, que já tem indícios muito fortes de que um dia eles vão alcançar essa explosão mesmo. E aí, o Trump, por sua vez, ele se contrapõe a essa questão da explosão tecnológica chinesa, tentando ganhar votos americanos contra esse comportamento agressivo demais da China, que de acordo com o Trump é copiar um produto americano ou um produto europeu, desenvolver a sua tecnologia e revender esse produto, mas com a tecnologia americana ou tecnologia europeia. O Trump chama isso de um comportamento muito agressivo, um comportamento comercial muito agressivo chinês, e ele quer ganhar os votos a partir dessa fala. Então, essa situação é uma situação que acaba sendo muito interessante, porque como diz o próprio Paulo... O Peter Navarro, não Paulo Navarro. Paulo Navarro. Abraço, Paulo, nosso querido Paulo abraço, Navarro. Abraço, Paulo Navarro. Paulo Navarro é uma figura. É uma entidade aqui da região. E aí, como diz o Peter Navarro, essas ações que o presidente Trump tomou são puramente voltadas à defesa. São designadas como uma espécie de defesa das joias da coroa tecnológica americana contra esse comportamento agressivo da China. Então, fica aí. Essa é a fala oficial dos americanos em relação a essa guerra comercial. Já em relação à Alemanha, deixa eu só conferir o tempo que está certinho. Em relação à Alemanha, a gente tem outras falas, tá? No país, na Alemanha, tá? É sabida essa predisposição chinesa para cópias de produtos. Tá? Tanto é que os alemães, eles dão todos os anos o prêmio, que é um, não sei se é um prêmio ou um contra-prêmio, né? É o anti-prêmio, que é o Plagiarius. Plagiarius. Aí eu entrei no site do Plagiarius. É bem legal. É bem legal, porque eles mostram produtos envolvidos na Europa, nos Estados Unidos.
e mostra o mesmo produto, literalmente vendido por fábricas chinesas, tá? Plágio completo, assim, até nas cores. E é um negócio muito interessante, porque a China ganha esse prêmio todos os anos. E o troféu é um... o povo vai falar que a gente tá sendo prolixo. Ai, o troféu é em forma de anão com nariz dourado. Ah, bicho, isso é muito legal, cara. Isso aqui é fascinante. Plagiar, tá? Isso é ótimo. E aí, de acordo com essas fontes alemãs, eles fazem esse plágio de produtos desde cadeira de escritório até aparelho de medir pressão, até torneira. Eles fazem plágio com todos os produtos que a Europa tem a oferecer. E aí, de acordo com os representantes do setor da Alemanha, bem como eu coloquei aqui os representantes do setor comercial americano, agora eu vou colocar uns representantes do setor comercial da Alemanha, que é o presidente, a fala do presidente da Câmara Industrial de Comércio e Comércio da Alemanha, que é o Eric Schweitzer, tá? Ele coloca o seguinte: uma briga entre as duas maiores economias do mundo teria efeitos negativos também para a economia alemã. Por quê? Tá? De acordo com o Eric Schweitzer, a China vende para os Estados Unidos mercadoria no valor de 426 bilhões de dólares, tá? Um total de 18,3% das suas exportações e 21,4% das importações americanas. Ou seja, 18% de tudo que a China exporta vai para os Estados Unidos e 21% de tudo que os Estados Unidos importa vem da China. Tá? Além disso, esse Eric Schweitzer aponta o seguinte: trata-se principalmente de bens de consumo, os quais, aponta o presidente, o Eric Schweitzer, são manufaturados com máquinas não só exportadas da Alemanha para a China, mas também produzidas por sucursais alemãs que atuam naquele país asiático. Ou seja, é o que o João colocou aqui previamente. Existem empresas que exportam maquinários, bens de capital em geral, para a China. Então essas empresas vão ter um retrocesso nas suas exportações, ou seja, isso vai afetar a França, a Alemanha, a Inglaterra. Mas essas empresas têm sucursais das suas firmas lá na China, produzindo também bens de consumo. Então isso também vai afetar a Alemanha fortemente, de acordo com o presidente da Câmara de Comércio alemã. Tá? Já o Marco Wagner, que é da Commerzbank, tá? Que é um banco alemão, ele menciona que tem um terceiro atenuante, que nem todas as firmas americanas são a favor de uma restrição comercial contra os chineses, bem como os representantes comerciais americanos falam. Sim. Ou seja, a tentativa aqui é mostrar para vocês uma coisa muito simples. Tá? Não existe, quando se coloca que o presidente Trump propõe essa ação, não é um apoio americano completo, apoio da iniciativa privada americana a essas ações que acabaram de ocorrer. Tá? Ainda assim, tá, de acordo com o Wagner, do Commerzbank, tá, existe um risco residual de que a disputa comercial aconteça, tá, ou seja, um risco baixo. De acordo com ele, isso vai acabar se atenuando, isso vai acabar, essa pressão da iniciativa privada vai conseguir impedir esse ímpeto do Trump de efetivar realmente essa guerra comercial. Tá? E existe um pequeno risco que isso aconteça. Tá? Só que uma das reações, caso essa guerra comercial tome outras proporções, tá, é de que a economia alemã possa sair lucrando. Existe essa possibilidade também, porque haverá um desvio de comércio, de acordo com o Wagner. Tá? O aço não será mais importado da China, mas sim de outras partes do mundo. Então pode ser que Estados Unidos passem a importar aço, por exemplo, alemão. E aquela tese também que a gente levantou aí, que casa muito bem com essa frase dele, né? Que podem reforçar cadeias produtivas europeias, né? Então, se a Europa não consegue ou tem essas restrições de cadeias produtivas operando na China para posicionar seus produtos nos Estados Unidos, pode muito bem ser, por exemplo, para os países do leste europeu, que já tem uma taxa de investimento desde que eles integraram a União Europeia a partir de 2007, uma transferência maior de empresas e investimentos, e pode significar para eles um momento positivo.
Né? Então, quer dizer, prejuízo para uns, lucro para outros, né? Nada tem essa linearidade aí, um impacto global é negativo ou positivo. Justamente. Depende do setor, da área que você está falando. Perfeito. Já a China, também disse que tomará contramedidas enérgicas, para variar, e acusa o governo Trump de fazer chantagem, tá, em relação a essa guerra comercial, para que a China abra um pouco mais a sua economia para os produtos americanos ou reduza algumas barreiras contra os produtos americanos e por aí vai. Isso seria apenas uma chantagem barata, de acordo com o governo chinês. E, abrindo aspas para o Ministério do Comércio chinês, em um comunicado, disse o seguinte: se os Estados Unidos perderem o bom senso e publicarem uma lista de produtos visados, a China se verá na obrigação de adotar uma combinação de medidas quantitativas e qualitativas em forma de enérgicas represálias. Ainda nessa mesma nota, os Estados Unidos iniciaram uma guerra comercial e violaram as leis do mercado. Eles não cumpriram a tendência atual de desenvolvimento do mundo. Prejudicaram o interesse de pessoas e empresas da China e dos Estados Unidos e prejudicaram interesses de todos os povos do mundo. Então, mandou pepino para o resto do planeta Terra. Uhum. Tá? E agora, o impacto direto dessa postura do Trump foi de que o Yuan, na terça-feira agora dessa semana, foi depreciado na Bolsa de Xangai, atingindo o menor valor em 2 anos. Então, já teve o baque inicial e que agora vai ocorrer essa recuperação. Eu recomendo muito que vocês ouçam de um especialista do Petit Jornal. Ele lançou essa semana um podcast sobre os títulos americanos que estão na mão do governo chinês. E o governo chinês tem algumas cartas na manga. Uma represália do governo chinês não é bem vista pelo governo americano, não. Ou não deveria ser bem vista. Uhum. O governo americano deveria tomar um pouquinho mais de cuidados em relação a isso. Como nós aqui sabemos as nossas limitações, a gente não pode trabalhar com a economia mais aprofundada do que a gente trabalha aqui. Uhum. Então eu recomendo muito que você ouça o Petit Jornal, que é... trabalha com economista e com o Tanguy Baghdadi, que é especialista em geopolítica, beleza? O especialista em economia, salvo engano, chama Daniel. Depois eu vou conferir, mas eu vou repassar aqui no, na dica de amanhã, beleza? Então, fica aí mais uma importante dica também para a gente encerrar essa questão da guerra comercial, que é um artigo interessante do Investors Business Daily, que é o título é o seguinte: não se desespere. Tá? Porque eles têm motivos, eles elencam uma série de motivos pelos quais esse conflito comercial, essa guerra comercial, não vai tomar outras proporções que não sejam efetivamente essas falas, essas bravatas, tanto do lado do Xi Jinping quanto do lado do Trump, e isso passa necessariamente pela iniciativa privada. A iniciativa privada tem muito mais força do que a gente imagina que tem, tá? E a gente normalmente tende a atribuir mais força aos estados do que eles realmente também têm. Sem dúvida, professor João Marcelo. Podemos agora, então, encerrar já ficando com a dica para o semanário de amanhã. Sim. Amanhã trabalharemos com o grande e o famigerado problema em torno do Trump e suas fronteiras. Mais uma vez, Trump. Mais uma pataquada. Um grande abraço a todos vocês. Tchau, tchau. Tchau. E até amanhã. Até mais.